vamos lá, porque nós temos que ir. Você pode mandar sua mensagem de texto para nós. 92011-98. 92011-98. Mandou, chegou. Presta atenção. Tem aumentado a quantidade de endividados, correto? Mas existem alguns macetinhos, algumas manhas aí para você negociar a sua dívida e conseguir um respiro. Veja. Endividados. Em Foz do Iguaçu, são quase 67.700 pessoas que estão com o nome na lista de devedores do SPC, o Serviço de Proteção ao Crédito. Isso é 3% a mais do que na mesma época do ano passado. O novo dado do SPC revela que um a cada quatro moradores de Foz está com o nome sujo no Serviço de Proteção ao Crédito. A economia brasileira entra num ciclo de crescimento negativo durante 2015 e 2016 e, obviamente, isso passa a ter reflexos significativos, inclusive, sobre o nível de emprego e, por consequência, sobre o nível de renda. Afinal, o que fazer para não ficar com o nome sujo na praça? Especialistas dizem que o primeiro passo para isso é colocar no papel todas as despesas do dia a dia. Assim fica mais fácil saber onde é possível economizar. Além disso, outra dica bastante importante é sempre procurar renegociar as dívidas. Este economista explica que também é necessário priorizar o pagamento de algumas contas atrasadas. Geralmente, a preferência deve ser para quitar as dívidas do cartão de crédito e cheque especial. Eu diria que a prioridade deveria ser liquidar as dívidas com relação ao cartão de crédito e ao cheque especial em primeiro plano. Por quê? Porque, em geral, o cartão de crédito e o cheque especial são as formas de crédito que têm cobrado as maiores taxas de... Alguns macetes aí para você administrar a sua dívida. A verdade é essa. Porque algumas broncas aí o juro é maior. Então você vai controlando, tá acertando, tal. Agora, a questão da grana, eu já ouvi isso aí, várias pessoas falando. É como se fosse a caixa d'água. Você já ouviu isso aí, Marcão? A caixa d'água. O dinheiro da gente, a economia, tem que entrar mais água, que é entrar, e sair menos. Então a saída da caixa d'água tem que ser pequenininha, que é o nosso gasto. E lá na entrada, lá em cima, tem que entrar mais água e sair menos, que a caixa sempre vai estar cheia. Assim, é um exemplo fácil de você entender como é que você administra a economia.